confusão, meu querido. Vamos rir, vamos rir. No João Kleber Show desse domingo. Me ajuda, foi? Você foi? Senta ali. Nossa, cara. Sai. O que foi? Nossa, meu. Puta, senta aqui comigo, cara. Por favor, senta aqui. Foi? Ah, não sei, acho que baixou a pressão, não sei. Ah, cara, dá uma abanada pra mim, por favor. Abana aí, cara. Nossa, tá frio? Nossa, eu tô com calor, cara. Irmão, deixa eu te explicar, cara. Eu tenho um problema, bicho. Ai, não sei o que eu faço. Já tentei me tratar. Eu tenho uma síndrome. Ai, síndrome do boi da cara preta. Já ouviu falar, cara? Não. Nossa, cara. Como assim? Eu vejo um corno na minha frente. Toda vez que eu cruzo um corno, eu passo mal. Você é corno, né? Vai tomar no... tô melhorando. Quer ver mais pegadinhas como essa? Inscreva-se no nosso canal do YouTube e se divirta!